¡Fuera área cristal! ¡Fuera área cristal! ¡Y un perfecto jalón! ¡Y un perfecto jalón! ¡Para que Cristo sea su formoso! ¡Para que Cristo sea su formoso! ¡Hoje ele salta! ¡Hoje ele salta! ¡Do avião! ¡Do avião! ¡Iluminando o céu com seu fute marrom! ¡Iluminando o céu com seu fute marrom! Esquerda! Oh. Esquerda! Esquerda! Oh. Esquerda direita! Na porta do avião do tubarão! Na porta do avião do tubarão!